já sabíamos de antemão que ia ser um jogo extremamente difícil, como todos são todos, já foi referido por N de jogadores. Sabíamos as dificuldades do 5-4 do Belenenses, apresentaram o 5-4 o jogo todo, mas claro que trabalhámos isso, mas infelizmente metemos tudo em campo e mais uma vez, infelizmente, não deu. Não deu, mas resta-nos trabalhar. Trabalhamos super bem, conseguimos anular a maior parte do tempo o 5-4, mas é assim, seguimos trabalhando e já se viu que estamos aqui na mesma na luta e vai ser sempre assim, até ao fim. Agradecer também o apoio aos adeptos que demonstraram isso aqui e é para continuar a apoiar porque eles são uma ajuda fundamental para nós e pronto, e basicamente é isso. Obrigado. Antes de mais, queria dar os parabéns aos meus jogadores. Conseguimos ser superiores ao Belenenses em todo o jogo. Uma equipa que se apresentou aqui jogou 40 minutos 5-4. Sei que é uma estratégia do futsal. Nós tínhamos de estar preparados para ela. Tivemos em maior parte do tempo tivemos preparado. Na parte final não fomos competentes de conseguir segurar uma vantagem de 2 golos. Mas é um ponto com um amargo. Acho que a equipa, conforme trabalhou, conforme lutou, conforme se apresentou, a qualidade que apresentou merece muito mais. Isto é aquele, não há mal que nunca acabe, nem bem que dure. Nós temos que pensar todos o porquê disto está a acontecer e corrigirmos rapidamente se tentarmos sair, que sabemos que cada vez temos menos tempo para isso, mas acima de tudo temos que ter a ambição e o querer de sair desta situação. Vamos disputar que todos os jogos serão finais, mas acima de tudo é importante nós sairmos com a consciência de que demos tudo o que tínhamos para ganhar o jogo. Não conseguimos, conseguimos um ponto, há que continuar a trabalhar. Queria aproveitar para desejar boas festas a todos e um santo e feliz Natal. Penso que foi um bom jogo das duas partes, duas equipas lá no fundo da tabela que querem sair dessa situação. Não conseguimos o nosso objetivo, que era os 3 pontos, e agora temos mais um jogo para a semana com o Pinheirense para sair desta má fase. Um jogo muito equilibrado, ainda assim eu acredito que o Belenenses foi melhor. Começámos a vencer 1-0, depois por algumas desconcentrações acabamos por colocar-nos numa situação difícil de 3-1 e aí mostramos aquilo que nos tem caracterizado nos momentos difíceis e toda esta resiliência que queremos levar para 2019, que perante as dificuldades que nos têm surgido, de conseguir vir ao de cima o melhor dos jogadores e sacarmos o 3-3 e o empate neste jogo. Um ponto importante que nos dá, no caso, uma vantagem de confronto direto com o Rio Ave e um momento super importante de avançarmos para as férias com outro espírito e com uma fé de que em 2019 vamos dar muitas alegrias aos balenenses.